Três vezes, né? Tudo bem? Começa agora mais um Fiscalização Pública, o programa que te ajuda a fiscalizar o trabalho dos fiscalizadores, os nossos vereadores e quem vem bater um papo com a gente hoje, vereador Nunes Coelho, do Republicano. Seja bem-vindo, vereador. Tudo bem? Tudo bem, graças a Deus, Tânia. Quero aqui agradecer à diretoria e toda a equipe da TV Câmara pela oportunidade de estar aqui mais uma vez para colocar as nossas colocações e também prestar o nosso... a nosso esclarecimento sobre o desenvolvimento da nossa cidade. Pois é, vereador, a população não sabe, mas antes de começar o programa, a gente estava aqui conversando, eu estou de máscara, o vereador não está, não é mais obrigatório o uso de máscara, mas a gente queria reforçar, né, vereador, a importância de cada um continuar se cuidando e fazer o que acha que é melhor para si. Isso, exatamente. Então, inclusive ontem eu falei na minha fala ontem na Câmara, né, aqui na sessão ontem, que... depois de 2 anos, nós estamos vendo o rosto das pessoas, porque nós ficamos 2 anos aí sem ver o sorriso das pessoas. Ver sorriso, mas você não tinha que decifrar através do olhar sorrir dela. Com os olhos. Do sorriso dela nos olhos, porque a boca não conseguia ver. As mulheres, inclusive, foi prejudicada que não poderia mais usar aquele batonzinho, né? E os meus tradicional. Tá tudo na gaveta, né? Mas é muito importante que nós... Eu sou exemplo, eu fui testado positivo dia 16 de novembro de 2020 e fiquei 8 anos internado. Né? 8 anos não, vereador, pelo amor de Deus. Desculpa, 8 dias, né? 8 anos é demais, né? Nós tivemos uma pessoa que foi internada que ficou 120 dias. É muito tempo, né, e conseguiu, né? Então eu louvo e agradeço a Deus e que hoje estou aqui. Mas cada pessoa ela tem uma reação diferente da outra pessoa. Então, eu aconselho, né? Graças a Deus, a ciência, a tecnologia veio rápido e conseguiu a vacina. Porque se não tivesse a vacina aí, na minha maneira de ver, quem já passou por 5 pandemias, essa é a 5 pandemia que eu passo, vou fazer 60 anos agora, né? Foi várias pandemias difíceis, mas essa foi a mais perigosa, que ela é mutante, ela agia de um jeito, de repente ela voltava de outra forma. E mais muito rápido, né, Adriana? Mais rápido ainda e mais agressivo, né? Então, aí o ser humano, a sociedade, as pessoas não estavam preparadas, não estavam preparadas para esse tipo de ação desse vírus, né? Mas graças a Deus conseguimos a vacina e as pessoas que puderam usar máscara, vai da consciência de cada um. Eu estava conversando com a Tânia aqui, né? Ela tem a família dela, os pais delas, que já de idade. Talvez nem por causa dela, né? Uhum. Talvez nem por causa dela, mas por causa da família. Então, seja prudente. É melhor você se guardar, você se cuidar, você ser cauteloso nessa situação. Eu não estou usando, mas creio e estou imune, enfim. Mas não sou contra aqueles que querem continuar usando a máscara. Mas ainda tem o distanciamento, a higienização. Tem o distanciamento, a higienização. Sempre ajuda. A gente tem que tomar muito cuidado. Então, toma cuidado, não abuse. As pessoas, não é porque você tomou a vacina que o vírus foi embora. O que está acontecendo é que as pessoas que estão tomando a vacina... foram vacinadas, ela tem o próprio vírus dentro dela. E o vírus, que se ela pegar, o vírus não consegue mais ter a força que ele tinha. Porque às vezes as pessoas pensam assim, eu vou tomar... O vírus não foi embora. Claro. O vírus está aí. O que acontece é que tem uma proteção. Você tem uma proteção, né? Mas é o nosso exército interior está mais forte. É aquela câmera ali que é para me olhar, é? Essa daqui? É a primeira. Então vou olhar naquela ali, né? Aqui tem... Tem 4 câmeras aqui, então parabéns aí, até mesmo a diretoria, pelo outro. 4 câmeras, e tem uma aqui que é violenta, que é aquela que eu vou olhar ali agora. Ela é robótica. É robótica, ela é mais violenta ainda, né? Pois é. Então. Mas, vereador, vamos começar então com a nossa pauta de fato. Vamos. Já com uma boa notícia aí, teve um projeto de lei ordinária da sua autoria, para dar um jeitinho, embelezar um pouco a cidade, com aquele excesso de cabo nos postes. Principalmente no centro da cidade, né, vereador? A gente vê que tem muito poste aí com vários fios, cabos, que não tem necessidade, que não são usados mais. Fica lá enchendo, poluindo a nossa visão, então, né, vereador? Então, nós temos vários tipos de poluição, né? Nós temos a poluição sonora, aquela que atica
os tímpanos, né, o ouvido. É, ultrapassa os decibéis. Que atrapassa o decibéis, que é, acho que é 65, os mil na nossa cidade. Nós temos a poluição que é... Ambiental. Ambiental, que, e também dos automóveis, né, uhum. através do gás carbônico que solta através do combustível, enfim. E nós temos a poluição visual, né, que dificulta a sua maneira da leitura. Às vezes, enfim, atrapalha até para ver placa, né? Ver placa, né? E Taubaté, ou melhor, Taubaté não, na maior cidade, na cidade do porto de Taubaté, nós temos um absurdo muito grande por aquelas empresas que exploram a cidade. Nós temos, hoje nós temos aqui na nossa cidade, nós temos a Sabesp, que uhum. explora aqui, né? Nós temos a Bandeirante Energia, e nós temos o quê? Nós temos a Vivo, nós temos a Claro, nós temos outras empresas que vêm para cá, se instalam aqui para explorar o consumidor. Vamos dar o exemplo da NET, que é a TV a cabo, né, que Sim. as pessoas usam. É onde que eles colocam os fios, né? Eles não têm uma estrutura para eles colocar a fiação. E eles utilizam qual espaço? Eles utilizam o espaço que tem a Bandeirante, que tem a rede de energia, e eles usam os fios para poder passar na rede, para poder instalar nas residências da população. E o incrível que pareça, né? São muitos fios, né? E eu vejo aí até a falta de logística dessas empresas, que os fios ficam sem utilização, ficam pendurados nos fios da rede elétrica da nossa cidade. É aquilo, né, vereador? Se eu ligo lá hoje e falo, quero cancelar minha TV a cabo, eles só tiram ali no sistema. O fio continua lá. O fio continua lá. Inclusive, a maioria desses fios que estão aí, podemos dizer, grudado, agarrado, pendurado na rede de energia, não tem utilidade nenhuma. Só que, às vezes, ele solta e ele fica pendurado, a criança, sem saber, puxa aquele fio uhum. e ele vai... tem contato com a rede elétrica que tem energia, aí cai a carga de energia e a pessoa acaba tendo um acidente. Pois é, vereadora, sua equipe até mandou pra gente algumas fotos para ilustrar isso. Isso, olha lá, ó, um exemplo, dá um exemplo ali. Como é que tá aquele poste ali? A criança, sem saber, puxa aquele fio ali. Ela vai ter um contato com a energia. Vocês têm mais foto ali? Olha lá, olha que absurdo. Pendurado ali, ó. Aquele fio não tem utilidade nenhuma. Uhum. Porque a empresa não está usando mais aquela fiação. Mas por que não tira aquilo? Olha como é que fica o negócio daquele. Vamos ver se tem mais aí. Olha aquilo lá, olha que absurdo aquilo ali. Tudo embolado. Tudo embolado, tudo embolado. Mas eles não estão nem aí. Olha esse outro aí, ó. Esse é mais perigoso ainda, porque ali tem uma peça ali. Eu não sei como é que é o nome daquela peça, é. Que ela tem ali, ela transmite algum tipo de energia para outro lado, né? Vamos ver se tem mais foto aí, né? Olha o outro ali. Inclusive, tem um que... É a mesma... Tem um que é aqui na nossa avenida aqui do povo, de frente da Câmara. Essa daí. Esse aqui, esse essa aí. Olha pra você ver. Olha pra você ver que absurdo. Isso está de frente da Câmara Municipal, na Avenida do Povo. Principal avenida da cidade. Você sabe onde é a Avenida do Povo? É a principal avenida da cidade de Taubaté. E as autoridades... O poder público, aqueles que têm o poder, que têm a caneta de punir essas empresas, não punem. Por quê? Porque você sabe como é que funciona o nosso país. Se não tiver uma lei que ampara o prefeito para poder tomar uma decisão, ele fica de bom atado, sem poder fazer nada. Esse foi o motivo da criação do nosso projeto. Eu e o Douglas Carbone, quero parabenizar o Douglas, que foi o coautor da assinatura desse projeto, que essas empresas agora... tem a obrigação de tirar esses fios da rede elétrica da nossa cidade. E se ela não tirar, tem um projeto de lei que dá amparo jurídico ao prefeito de puni-la, de multar, de causar sanção, até de perder o seu direito de utilizar aqui a nossa cidade de Taubaté. Porque só funciona quando mexe no bolso, né, vereador? Só quando mexe no bolso. Só quando mexe no bolso. É assim que funciona. Então, nós que somos representantes do povo, nós somos representantes das pessoas, do povo, da sociedade, nós como vereador, nós temos a obrigação de fazer projetos dessa magnitude, dessa importância,
para dar amparo e segurança à nossa população. Que está aprovado. Foi aprovado em primeira discussão a semana passada e nessa semana foi aprovado em segunda discussão. E eu tenho certeza que a equipe jurídica da Câmara, ou melhor, da Prefeitura, vai sancionar esse projeto. E eu quero aqui já mandar um recado para aqueles que estão assistindo essa programação, inclusive a equipe técnica da Prefeitura. E eu quero me direcionar à pessoa do Cabral, que é um dos que trabalha lá dentro, que faz esse trâmite de sanção dos projetos, que sanciona esse projeto e manda para o prefeito assinar e sancionar e publicar no Diário Oficial da nossa cidade a lei do vereador Nunes Coelho e do Douglas Carbone, que pune as empresas da nossa cidade. Não é só uma questão de deixar, de acabar com a poluição visual, mas isso, também de segurança. Vai acabar a poluição visual, a poluição visual e também a segurança da nossa população. O principal. Agora, vereador, vamos falar de um requerimento aí seu, que já é de 2021, já está velhinho já. Que requerimento é esse, vereador? Climatização evaporativa nas escolas. Eu confesso que eu nunca ouvi falar sobre isso. Ah, não sei nem do que se trata, mas, pelo visto, a prefeitura também não me ajudou a descobrir o que é, porque ainda não resolveu. Existe o ar-condicionado. É uma coisa. Essa palavra aí... Climatização evaporativa. Evaporativa. A gente tem uma foto até para ilustrar um pouquinho como funciona. É isso. Ele é um sistema que ele não é um ar-condicionado, mas ele gira... E ele transforma o ar quente, ele fica mais, não é gelado, mas ele diminui a temperatura quando chega até as crianças que estão ali na sala de aula. Uhum. Então, esse é o objetivo de implantar nas nossas escolas, né? Espero e creio que a Secretaria de Educação já recebeu essa informação, deve estar tomando as devidas providências. E lembrando a todos, inclusive, me parece... Eu estive no Ministério da Educação o ano passado. Existe um programa em que pode as prefeituras pleitear esse benefício para o município. Uhum. Né? Então, isso é de grande importância para a nossa sala de aula. Inclusive, agora, agora está na época do frio, né? É. Agora está na época do frio. Tomara, espero que o frio chegue. Mas eu acho que agora que seria bom da prefeitura tomar essa providência, porque está na época do frio, acho que os preços mais em conta um pouco, né? Porque na época do calor aumenta mais o preço, né? Então, pois agora é hora... da prefeitura já iniciar aí o processo aí até mesmo para providenciar esses aparelhos, que é de grande importância para a sala de aula. Porque se for para colocar ar-condicionado em todas as salas, eu acho que fica um pouco mais caro. Com isso aí, acho que fica mais em conta para implantar na nossa cidade. Que eu olhei ali no requerimento, fala que chega a gastar 90% menos energia que um ar-condicionado. Então, é muita diferença. 90%. Então, a diferença também no aparelho, que é mais barato, e também a economia na parte da energia é muito importante. Sim. Então, eu creio que a secretaria tá olhando com bons olhos para que possamos aí adquirir e implantar na nossa cidade, porque isso vai trazer qualidade de vida e até mesmo incentivo para as crianças estudar. Porque se as crianças têm ali um conforto, ela vai ter mais incentivo para ela desenvolver aí as suas leituras na sala de aula. Não, ficar estudando com calor não dá, né, vereador? Não dá. E se der certo, quem sabe dá para colocar em outros tipos de prédios públicos esse sistema, né? Pode colocar em outros prédios públicos da cidade, sim, sem dúvida. Mas ainda não teve resposta. Ainda não, né? Estou consultando a minha assessoria aqui e ainda não teve mais resposta. Mas o requerimento já passou de 15 dias? Então, ele foi protocolado em 2021. Então, vamos ver. Não teve mais resposta ainda? Acho que já teve, hein? Beleza, então tá bom, então. Então a gente vai ter que cobrar mais. Porque a ideia é boa. Esse requerimento não tem, de 15 dias. É que a prefeitura costuma responder, vamos fazer estudos. Ah, não, então esse vamos fazer estudo deve ter chegado já, né? Sim, o estudo vamos. O estudo, né? Pessoal que estuda, né? Pessoal são estudiosos ali na prefeitura, hein? Na verdade, alguns vereadores já reclamaram disso aqui no programa, viu, vereador? Estão cansados de só receber isso do Volver e Te Aviso Vou estudar. E pessoal que estuda ali naquele departamento, né? O senhor também sente isso? Que os seus requerimentos poderiam ser mais bem respondidos? Sim, sem dúvida, lógico. Tinha que ser, mas respondido com mais uma resposta mais concreta, né? Uhum. Não uma resposta assim, como se diz, automática. Técnica, né? Sim. Automática. Às vezes técnica, mas com verdadeira, né?
Porque essa é verdade. Tem uns ali que acho que é aquele. Não tem negócio de contra. Hein? É, copia e cola, né? Acho que é isso. E não pode ser assim. Meu Deus do céu. Não pode ser assim. Tem que ter uma resposta concreta, verdadeira, sem copiar. Porque às vezes um assume, a equipe assume e aí continua fazendo o mesmo que o outro fazia. Não pode, você não pode copiar. Você não pode ficar olhando para o retrovisor dos outros, não. Você tem que ter o seu próprio, a sua própria visão. Pois olhar. É. Você não pode ficar olhando para o retrovisor do outro atrás. Agora, vereador, outro requerimento, e esse eu conferi. A resposta foi realmente, vamos seguir a recomendação do Ministério Público, mas realizar algum estudo, talvez. Qual que é esse? Redução de velocidade lá na Vila Nogueira. A gente tem uma foto de um estrago que aconteceu ali na, no cruzamento. Cruzamento da Rua Euclides da Cunha com a Rua Tripuí. Na Vila Nogueira? Olha lá o estrago que aconteceu. Nossa, olha lá, ó. Aí o que o requerimento pede? Qual que é a resposta aí? Então, não, deixa essa foto aí. O requerimento é essa. Pede algum mecanismo de redução de velocidade nesse cruzamento. Aí a resposta é? Aí a prefeitura respondeu que segue a recomendação do Ministério Público, então, que é evitar a instalação de redutores sem estudos técnicos. Então, uma recomendação do Ministério Público é que aconteça aquilo ali? Pois é. Diz que não pode instalar sem estudos técnicos. Então, cadê o estudo técnico? Então, mas isso é, ninguém pode fazer nada sem um estudo técnico. Não pode chegar aí na cidade colocando redutor de velocidade por aí, à vontade, chegando e colocando. Primeiro, tem que ter o estudo técnico para colocar o redutor de velocidade. Então, o Ministério Público que vai dar esse estudo, quem faz o estudo não é o Ministério Público. Não, o Ministério Público não faz estudo técnico para saber se ali coloca um radar ou o que quer que seja para diminuir o risco de acidente. O Ministério Público não faz isso. O Ministério Público, ele manifesta... Ele recomenda. Ele recomenda e ele manifesta sobre qualquer tipo de denúncia para poder tomar suas decisões. Quem faz o estudo é a prefeitura, não é o Ministério Público. Então, eu creio que essa resposta aí não procede, não está correta. Mas sem estudo não dá para saber se... No meu Ministério Público, vai lá na rua falar, estudar, para ver se ali deve ou não ter um radar. Ou um outro tipo de mecanismo que diminui a velocidade, ocorrendo o risco do acidente, que nem aconteceu ali, porque eu vi, parece, com uma moto ali, um acidente ali. Ministério Público, a função do Ministério Público não é essa, é outra, totalmente. Sim. Né? Então, essa resposta aí está equivocada. Que a secretaria respondeu essa resposta aí? Não, a resposta foi que eles seguem essa recomendação, que o Ministério Público diz que é bom evitar a instalação de novos redutores se não tiver um estudo. Então mas aí quem tem que fazer o estudo é a prefeitura. Exatamente. Então, a prefeitura tem que fazer o estudo. Só que eu acho que não fizeram até agora. Não é a Secretaria de Mobilidade Urbana, não, né? Aí eu já não tenho essa informação, não lembro, mas acho que sim. É, meu amigo Tiago, nós precisamos bater um papinho, nós conversar sobre isso aí então, tá bom? Pois é, a gente não gosta de excesso, ninguém gosta de excesso não. Redutor de velocidade, né, vereador? Mas sim, um caso desse... porque tem uns que às vezes nem precisa. Sim. Em alguns lugares, coloca lá, não sei nem por que coloca. É porque eu vi um, eu não sei se é radar, diz que não é um radar, diz que é só uma maneira ali de fiscalizar ou ter alguma, devido a qualquer tipo de ação da polícia, a polícia registrar o carro que está saindo, ou está entrando na cidade, um radar na subida? Porque radar normalmente tem que colocar, não, a pessoa pode ter condições de velocidade, mas um radar está na subida. Eu preciso ver direitinho, eu vou ver direitinho sobre vamos isso. Vamos verificar. E, vereador, para encerrar nosso programa, vamos falar então mas do encontro. Já? Mas já? Tá programa? Não tem nenhum tempo hoje? Tenho 2 minutos, a gente está fazendo uma tacada só, vereador. Ah, é? Tá funcionando bacana. Assim. Então vamos agora aumentar para uma hora. A gente não perde o público no intervalo, sabe? Que a pessoa fica lá zapeando. Que bacana, aí não tem gostei. Mais, continua gostei. Com a gente. Gostei, foi sua ideia? Não foi. Mas é que a gente percebeu que deu certo durante a pandemia, que era online. Parabéns, gostei. A parabéns. Gente viu que funcionou. Sem intervalo, né? Exatamente. Mas a gente vai falar do encontro dos republicanos, tem foto. Não, é verdade. Como foi esse encontro, vereador? Olha ali, quem tá ali, ó, ali. Quem tá ali, o Nunes Coelho, o deputado Milton Vieira. Quem é que luta ali? O Esquassone, o outro lá, o presidente do meu partido. Tem mais foto aí, deixa eu ver. Temos. Ali tem a filiação do Douglas Carbone, o nosso republicano. Da Magali, a nossa secretária de Meio Ambiente, a vice-prefeita de Taubaté, a Adriana Mussa, um abraço para Adriana Mussa aí. O Douglas Carbone, que é o nosso republicano, e o nosso pré-candidato a deputado estadual da nossa cidade de Taubaté. Entendeu? Olha lá, ó, falando ali.
uma liderança muito forte na nossa região, que isso é de grande importância para a nossa cidade. Tem mais foto aí? A Magali ali, a nossa secretária do meio ambiente, uhum. O diretor também ali do meio ambiente, o Márcio, né, que está fazendo um excelente trabalho, parabéns aí essa equipe, que está contribuindo muito com a administração pública. Então, deu para conhecer um pouquinho, né, desse então, evento. Então, é esse quadro aí do Republicano na nossa cidade, e quero parabenizar o meu presidente nacional, doutor Marcos Pereira, e o meu querido deputado, Milton Vieira, que está... Ele tem 4 mandatos de deputado estadual, 2 mandatos de deputado federal e está indo para o 3º mandato. É o nosso pré-candidato a deputado federal da nossa região, no estado de São Paulo. Ele é residente em São José dos Campos, que faz parte de todo o Vale do Paraíba, e ele tem um carinho muito especial para a nossa cidade de Taubaté. Vereador, vamos ter que encerrar nosso programa então. Deu o nosso tempo. Obrigada pela participação. E você que nos assiste, continue assistindo aqui com a gente. Tem coisa nova que você ainda não viu, que está bem bacana, eu garanto. Também veja aí nossas redes sociais, nosso YouTube, que tem todos os outros programas para você ficar por dentro do trabalho legislativo. Obrigada pela audiência. Continue se cuidando, obrigado, né, vereador? Obrigado, Tânia. Obrigado à diretora da TV Câmara. Obrigado a todos aqueles que nos acompanham através desta programação. E até a próxima. Pois é, até a próxima, gente. Tchau, tchau. Tchau, tchau.